Por aqui já acendemos nossa fogueirinha. E olha aí, tá todo vapor já, gente. Todo mundo já acendeu. Aqui é 6 horas a tradição, né, amor, de acender a fogueira. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Dani. Boa noite. Olha que maravilha, gente, que nostalgia. Da saudade, né, dos tempos antigos. Toda vez que eu acendo a fogueira assim, eu lembro do meu pai. Lá em casa era tradição fazer a fogueirinha. Gente, eu vou mostrar pra vocês as delícias aqui que nós fizemos. Desde ontem fazendo coisa gostosa, tá? Era pra ter mostrado pra vocês essa arrumação de Dani aqui mais cedo, gente. Mas eu fiquei o dia inteiro fazendo receita e trabalhando, que eu não consegui vir aqui mostrar. E agora a iluminação já tá ruim, né? Tem uma luz aqui, mas é fraquinha. Ó, aqui ela cortou umas bandeirolinhas, colocou aí. Ficou tão lindo de dia. Aí era pra não ter vindo mostrar mais cedo, mas tá bom. E a noite tá linda, gente. Ó, tem um céu rosadinho, sinal de frio mais tarde, né? Aí, gente, Dani arrumou esse cantinho aqui pra nós. Tem até uma formiga aqui já, ó, querendo comer coisa doce. Olha que lindo que ficou, gente. Ela usou as coisinhas rústicas aqui, tirou coisa de coco da coco licuri, né? Colocou ali, colocou uma peneirinha, um chapéu de palha ali, um pezinho de cacto e foi arrumando assim, foi ficando lindo. A hora que eu cheguei aqui, falei, nossa, que lindo. Colocou milho verde na palha, coco, abóbora, batata doce. Aí que ela colocou essas canequinhas que é pra gente servir o quintão, né? Colocou uns milho. E olha aí como que ficou. Aí eu arrumei essa mesinha, que eu ia gravar mostrando, mas ia ficar muito grande o vídeo. Coloquei essa toalha, foi uma seguidora que me enviou. Eu quase não uso ela, ó. Super combinou com o dia de hoje, né? Aí aqui, ó, a xiringa que a gente fez mais cedo. O chimango. Ah, gente, olha como ficou o pé de moleque que eu fiz ontem. Ficou muito gostoso, gente. Não fica duro, não fica puxento. Fica bem macio, bem gostoso. Uma delícia, ó. Tudo de bom, viu? Aí aqui tem a batata assada que eu assei lá no forno. Aqui o pernil, eu coloquei uma farofinha aí no fundo, sabe? Ficou tudo de bom, viu? Experimentei um pedacinho aqui, ó, rasguei, tá um sabor delicioso. Quentão aqui, ó, bem quentinho, a gente bebe, depois a gente coloca lá em cima do fogão de lenha, né? Pra poder ficar quentinho, aí quando chegar alguma pessoa, já pega lá, bebe, a canjica a mesma coisa. Olha que delícia, tá quentinha também, levantando fumaça, bem cremosa. Aqui nosso chá de amendoim. E eu não fiz mais coisa que a gente não dá conta, né? De comer tanta coisa. E aqui o meu bolo pamonha, olha que lindo. Eu acabei não mostrando também. Ficou bem lindão, ó. E parece que tá bem gostoso, bem molinha a massa. A gente vai aproveitar, né? Comer essas delícias aqui. Ficou muito linda aqui a nossa arraiá, né, Dani? Ficou linda a sua arrumação aí, viu? Dani tá aqui tirando foto pra mandar pra Gabi. Hoje só faltou a Gabi aqui mais nós, né? Pra comer essas coisas gostosas, né? Mas se Deus quiser, logo ela tá aí pra saborear muita coisa boa com a gente. Dani já tá aqui atacando pernil pra nós, né, Dani? Olha que delícia, gente. Parece que tá macio por dentro. Suculento. Olha que delícia. Bom demais, viu? Ó, gente, como que tá bem macio, bem cozidinho por dentro. Porque esse aqui cozinhou foi bastante, viu? Conforme mostrei pra vocês, ó. Pensa. Fico imaginando o pessoal da Bahia assistindo esse vídeo. Que é tradição, né? Assar uma carninha assim, um pernilzinho. Deve estar tudo com água na boca aí. Meus irmãos. Mora aí pra fora, ó. Delícia. Olha, amor. Parece que tá muito bom. Experimentei pra você ver. Depois de um dia cansado, comer assim uma comidinha. Bom demais, né? Bom demais. Coloca uma farinhazinha aí, Dani. Peraí. Pega aí pra você.
Pessoal, olha quem tá aqui. Oi, gente, boa noite. Oi, pessoal. Gente, essa aqui é minha prima. Na verdade, é prima do meu esposo, mas também é minha prima, né? Porque a gente é tudo parente. Ela é Clarinha, filha dela. Claudinei, esposo da Paula. Gente, nós tava lá fora, né? Comendo as coisinhas lá. E depois começou a ficar tarde. A gente trouxe as coisas pra cá de novo. Colocou no fogão pra poder ficar quentinho, né, Paula? Aí o pessoal chegou, tá aqui experimentando a carninha assada. Uma delícia. Tá boa? Claudinei, gente, é muito fã do canal, né, Claudinei? Diz que assiste os vídeos tudo. 100%. Diz que assiste os vídeos, gosta de assistir os vídeos. Já chegou querendo comer uma carninha. Aí, pessoal, ó, aí deixei tudo aqui, eu falei, vou levar ela pra dentro, porque lá fora tava ventando muito, gente, ó. Mas aí, ó, aí não tem cachaça, ó, só um chazinho mesmo de gengibre com... tipo um quentão, só que sem cachaça. Tem um caldinho de amendoim, estampa lá a panela de barro. Lá atrás tem Tem aqui uma canjiquinha. Olha que delícia. Quem é que vai perder isso aqui? Ninguém, né? Nós não. Sente o cheiro e o sabor. Nós vamos fazer aqui hoje o papel de muitos seguidores, né, Lia? É. Que gostaria de estar aqui. Claudinei é doido pra vir em casa comer um franguinho caipira, mas eu tô convidando, viu? Qualquer dia você vem. Opa! Diz que assiste lá os franguinhos caipira que eu faço com vontade. Gente, a minha prima aqui, né? Prima do meu esposo, Paula. E também minha amiga de infância, né? Ele até convidar você pra vir aqui um dia pra nós gravar um vídeo junto, contar a nossa história da infância. Vamos fazer isso. Gente, nós somos ainda, né? Muita amiga. A gente tem muita história pra contar, que a gente, assim, era daquelas primas coladas, né, Paulo? Éramos. Nós estudamos junto, já vivemos tanta coisa junto. E hoje ela casou, né? Mora lá em Caetité. É psicóloga, trabalha muito, né, Paulo? Casou, é uma batalhadora, conseguiu se formar depois de casada, né? Isso. E deixa eu contar pro pessoal, gente, recentemente ela abriu um canal maravilhoso, assim, pra ajudar pessoas, né, tá, Paula? Sim. Que fala sobre ansiedade, essas coisas, assim. Muito bom o canal dela. Na verdade, foi com o intuito de ajudar os pais que têm filhos que têm alguns problemas psicológicos e às vezes eles não conseguem lidar. Então foi com essa intenção, né? Que às vezes chegavam as queixas até mim. E às vezes até esses pais não tinham condição financeira de cuidar dos filhos psicologicamente falando, né? Tratamento. E então me deram essa sugestão de criar um canal para dar dicas, para mostrar através das minhas duas filhas, que eu tenho uma adolescente de 13 anos e tenho uma de 1 ano e 6 meses, que tá agora, que é a Aurora. Não tá aqui. Mas eu dou dicas no canal, um canal bem E é bom. muito bom, tô amando os vídeos, né, gente? Porque tem hora que a gente precisa de saber essas coisas. O dia você volta aqui pra nós gravar. Faz dia que eu tava querendo chamar vocês pra vir comer aquele franguinho, que a Claudinei sempre manda recado, quero comer um franguinho, né? E hoje foi bom que ele chegou e achou a carninha assada, ó. Ah, que delícia. Fogueirinha tá lá fora queimando. E tá muito bom aqui, né, gente? Tava falando pra Paula aqui, gente, desde ontem que eu tô aqui gravando essas receitas, que é corrido, viu? Tô só o pó aqui. E ontem ainda fui na festa, dancei um forró, mas se cansada hoje. Mas tá bom, né? Bom demais. Ó, gente, aí trouxe tudo que é pra dentro, que aí fica quentinho, né? Depois se aparecer mais alguma pessoa, aí já come aí também. Como é que tá? Tá bom o tempero? Eu falei que eu sempre faço um pouquinho mais frio de sal, sabe? Aqui tá bom. Porque com salgado ninguém come. Isso com sal você pode... Pode pegar, claro. Você quer canjica? Eu vou pegar a xícara lá pra você. Tem canjica, tem caldo de amendoim aí. Uma delícia esse... a carne. Como vocês não podem vir aqui, eu vou fazer pra vocês. Se eu não estiver fazendo na sua casa, na sua casa nem como também. Claudinei, de resenha, viu? Gente, ainda estamos por aqui na cozinha. Olha quem chegou agora. A noite aqui tá prometendo. Boa noite, bem saber. Tô bem a senhora, minha avó, pra quem não conhece. Minha tia Nise. Oi, tia. Oi. E aí, tia, como é que tá animada aí? Mais ou menos. Tá fazendo frio na estrada, tia? Não. Toda encapuzada aí. Usa Aí a blusinha pra não pegar resfriado, né, Lívia? E você, Bé, tá boa? O pessoal tava com saudade, querendo que eu gravasse com a senhora. Faz dia quando eu fui lá. Até agora, não tinha conhece o dia nenhum. Ih, tu conhece o quê? Tá firme e forte. Tô passando um cafezinho aqui, gente. Ó, a água já tá fervendo. Fazer um cafezinho aqui. Tia, tem caldo de... Caldo não, meu nome, Paula? Chá de amendoim. Tem chá de amendoim, tem canjica, tem... Tem um assadinho, tem... Como é o nome, gente? Fiz um quentãozinho sem cachaça ali, tipo um chá pra nós. Lá dentro tem bolo. Desde ontem que eu tô fazendo receita aqui pro canal. Muito bem, isso aí. Esse ano tá até animado, né, tia? Você lembra que no ano passado nós não saímos, né, por causa da pandemia? Tá todo mundo confinado dentro de casa, ninguém
Saiu. Ano passado foi uma época que tava tendo muito caso aqui na região, né? E tava em plena pandemia, assim, né? Esse ano tá tendo, gente, mas graças a Deus tá bem menos. Quase todo mundo vacinado. Quase todo mundo não, né? Todo mundo já vacinou. Minha avó já tomou quantas doses? 4 doses, nós já tomamos 3. Tem que se cuidar, mas tá bem melhor, né? Com certeza. Ó, o cafezinho Iber, cafezinho quente. Depois a gente vai lá pra dentro, porque aqui os bolos tá lá. Ah, sim. The brightest sky I have ever seen, the most colorful one like a dream. You wake me Pessoal, bom dia pra vocês. Outro dia por aqui, 24, São João. Tô aqui na casa da sogra, já de manhã cedo, comendo uma carninha assada. Bom dia, sogra. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, a senhora? Tô bem, graças a Deus. Gente, tava gravando o vídeo com vocês ontem, daí ficou muito grande. Eu acho que eu vou, não ainda editei, mas eu acho que eu vou pegar um pouco do de ontem, continuar hoje, que hoje eu tô indo na casa da minha mãe. A gente passou aqui primeiro, a família tá aqui, ó, comendo uma carninha assada. Bom dia, compadre. Gente, olha ali minha cunhada, meu sogro. Como é que tá a carne assada aí, Bié? Tá boa. Deixa eu virar aqui pra vocês verem direitinho. Olha aí, quartinho de porco assado aqui, ó. Essa pelinha jogada na gordura, torradinha. Minha sogra assou a cabeça do porco. Gente, você já comeu cabeça de porco assada? É muito gostosa, ó. Com corinho e tudo. Olha. E tá um sabor incrível, um tempero muito bom. Ela esquentou, a gente tá aqui comendo já. Tá mandando mostrar. Fez chimango, aqui é tradição, gente, fazer chimango. Olha aí, chimanguinho passado, daquele que eu ensinei receita pra vocês ontem. Que delícia. Beber um vinhozinho um pouquinho, viu? Vinhozinho pérgola, gente, ele é tão gostoso. Daquele mês que eu mostrei pra vocês no vlog de compra. Bebe, amor, um vinhozinho. A carninha assada. Aí, gente, passei aqui só um pouquinho mesmo pra comer uma carninha assada, visitar aqui o pessoal. Já a gente tá indo lá pra casa da minha mãe. Acho que lá também a casa tá cheia hoje, não sei, acho que vai estar. Aí, deixa eu virar aqui. Conforme for, a gente grava alguma coisa lá pra vocês também, viu? Vou ver como é que vai ser lá. Porque era de Gabriel, gente. Oi, Gabriel. Oi, Daphne. Tudo bem, princesa? Oi, Dani. Gente, olha a fogueira. Meu cunhado fez a fogueira aqui pro lado de fora, ó. Acabou os traques, Gabriel? Ainda tem, Dani? Acabou tudo? Tem. Solta um aí. Tem 2. Ei, Gabriel, olha pra tia aqui. Dá um sorriso. Olha aí, gente. Tá de sorriso e banguela. Hoje tá de cancelinha. Mudou. Opa! Mudou os dentes. Soltou muito traque ontem, Gabriel? Soltou? Pulou muito aqui em volta da fogueira? Gente, essa noite passada não fez frio. As outras noites todas fez muito frio. Essa noite passada não fez frio não, viu? E olha a fogueira. Tá queimando? Tinha que ter deixado uns tracos pra soltar hoje. Também. Acabou. A de pai é muito forte. É? Tem uma que parece uma bala. I let you in on everything, even the fact that I'm obsessed Estamos chegando aqui na casa da minha mãe, pessoal. Ali meu esposo, Daphne veio com a gente também. Dani tá entrando. Eu vou passar primeiro aqui, né?
Pra gente visitar a fogueirinha que ainda tá aqui queimando, olha aí. Fogueira São Antônio é grande, hein? Começou a queimar ontem à noite, ainda tá queimando aqui, ó. Tem um carro ali, acho que é da filha do meu padrasto. Certamente deve estar cheio de gente. Então vamos ver se vai dar pra gravar alguma coisa pra vocês aí hoje, né? Ah, gente, dali eu já avistei mãe ali fora. Olha ela ali. Oi, mãe! Estou chegando. Tá pegando água ali. Chegar pelo outro lado, a senhora tá por aqui. Bom dia. Bom dia. Benção, mãe. Te abençoe. Tá bom? E aí, como é que a senhora tá? Tá boa? Tô bem, graças a Como é que Deus. tá passando o feriado aí? Muito trabalho, muito serviço. trabalho, mas acostumei, né? É bom. Fiquei sentida que eu nem pude vir Serviçada ontem danada. ajudar, fazer uma faxina igual toda vez eu vinha. A senhora aí com tanto Cada um tem serviço. sua obrigação pra cuidar, né? É. Ainda mais agora você não tem mais as duas lá pra lhe ajudar, tem que cuidar Esse sozinha, dia né? pra Com mim tá tanto sendo tão serviço, corrido, né? mas... É dispensado, né? É. Muita coisa pra gente fazer. Já fez muita coisa aí hoje? Gostosa? Já fiz umas coisinhas, mas ainda tô Assou fazendo carne, ainda, tá assando a carninha. Assei carne. pessoal já tá aí, né? Sei já, a carne já tá comendo lá na mesa. O pessoal do São Antônio já chegou, né? Tá lá dentro. Gente, eu fico Aí, morrendo de vergonha quando eles estão aqui e gravar lá, sabe? Aí por isso que eu tô... Já comecei gravando aqui por fora mesmo, que se não der pra gravar lá na cozinha, eu já tô gravando alguma coisa. Toda a família não tem. Eu é que sou assim, gente. Eu tenho vergonha de gravar assim, quando eu sei que a Não pessoa não importa, gosta não. muito de acostumar a ler. Já apareceu umas 2 vezes aqui no vídeo, né? Mas os meninos dela, o esposo é meio tímido, assim, eu não gosto de gravar muito. É. Mas pelo menos tô gravando ela um pouquinho aqui, que eu sei que vocês ficam com saudade. Já tinha Ah, seguidora é. falando assim, Lia, eu tô com saudade de sua mãe, você não gravou lá mais. Eu É porque esse também. dia eu não vim, gente. Eu fiquei um monte de dias sem poder vir. É, e eu também tô com saudade já de ela vir gravar aqui, porque sempre tava vindo mais. Ela gosta de aparecer, mais, gente. como é que é? Mais frequente, agora tá falhando mais por causa da Depois reforma, da né? obra Não tá agora, porque podendo o mais. pedreiro trabalha até dia de sábado, né? Aí, Aí só sábado e domingo. Aí, ao invés de domingo, meu esposo vai fazer alguma coisa, acaba que não dá certo a gente vir. eu fico sentindo muita falta, mas tem que conformar com tudo, né? É. Da próxima vez que nós A gente vier, não Gá pode já vai vir mais nós agora. Ela próxima vai vir vez- agora nesse mês, né? É. Que Gabi, vem agora, né? dia 2 ela sai de lá, logo ela falou tá aí pra mim passando mesmo férias que com a ela vai vir gente. Eu tô morrendo de saudade, doido que ela vem mesmo, porque eu não sei por que eu sinto tanta saudade dela. Sempre conversa, ela Sempre faz nós falta, tá né? conversando, não conversa mais que todo, eu e ela tudo ocupado, né? Não pode estar todo dia assim de prosa, mas sempre eu tô conversando com ela. Uhum. Pode É continuar bom aí, mas ela demais. tava pegando água pra fazer Eu vou almoço, lá vai. pegar uma água aqui pra colocar lá na panela. Pode lavar sua água lá, depois a gente grava um pouquinho lá dentro, se der. Olha quem tá aqui, gente, brincando com Daphne. Amou ela. Ele é muito apegado com criança, viu? Todo mundo chega aqui e ele gosta de ficar brincando, né, Beethoven? Olha como que ele gostou dela. Ela sai e ele vai atrás. É lindo ele, né, Daphne? Beethoven, olha aqui, Beto. Beethoven? Olha que coisa mais linda. Ele gosta de carinho. Só que tem hora que ele morde a gente tudo de brincadeira, ele machuca, sabe? Cuidado que ele morde seus braços. E, gente, olha como que tá linda o pé de neve da montanha. Tá todo florido. Olha aí como é que ele tá, Davi. Você foi dar ousadia, agora ele não te deixa mais. Todo florido, gente, ó. Essa época agora eles florescem, né? Fica lindo. O pé de bugueville também. chama mesmo? Neve da montanha. Legal. Parece neve, né? Parece? As florzinhas. É muito bonito. Olha o pé de bugueville, que lindo. Cheio de flores. Lá em casa tem. Essa época agora ele floresce bastante. Logo vai ser o flamboyant, gente. Ó, já tá começando a sair folha verde. Antes de dia eu mostrei, tava tipo que tava morto, né? Seco. Agora já tá começando a sair folhinhas verdes. Então logo tá cheio de flores. É em outubro, né? Em diante que começa a florescer. Lá também, ó. Começando a sair folhinhas verdes. Agora hoje não tem muita rosa, né? Que agora já tá quase perto de podar as rosas. Agora já tá tudo com as folhas amarelas. Geralmente minha mãe costuma podar na primeira lua nova de agosto. Parece que é em agosto. Aí elas estão feinhas, né? Tem algumas ali nas pontas. Mas tem bem pouca. Vamos ali ver a horta de mãe. Mamãe tem horta. Ela plantou umas hortinhas. Olha o pé de manga como é que tá todo florido. Ah, esse daqui eu me lembro muito tempo que a gente veio aqui. O Gabriel era pequeno. Aham. E o Kaique encontrou uma cobra cipó. Ih, Você lembra? aham. Olha aqui, gente, aquele dia que eu mostrei pra vocês, estava nascendo a alface, ó. Hoje já tá boa de colher. Ela falou, nem precisa trazer a alface que
tá tendo aqui, ó. Acho que ela tá tirando dessa daqui. Olha como tá bonitinha. Ali tem mais que ela mudou. A cebolinha também tá bonita. Aí eu trouxe só outras coisas hoje. A alface eu não trouxe, não. Bora ver os porcos, Dá? Bora. Essa semana ela tirou, né? Matou pra poder assar hoje. Vendeu uns grandão também que tinha. Acho que agora não tá tendo muito porco, não, ó. Aqui tem esses. Aí lá do outro lado também tem mais. Maria. Tem tempo que aqui tá cheio de porco. Mas hoje parece que não tem muito, não. Tem porca? Tem. Olha aí. Aqui tem um tanto pequenininho. Aqui tem mais esses, ó. Lá do outro lado também acho que tem mais. Olha como é que tá cheio de laranja, Daphne. Carregado de laranja, gente. Olha que lindo. E essa laranja é docinha. Você quer tirar? Pode tirar. Nossa, uma madura. Cheio de laranja. Só ficou 2 maior aqui agora. Comeu e deitou. Olha o tamanho desse, Daphne. Mas... Que monstro. Olha o tamanho desse porco, gente. Enorme. Outro aqui deitado. Não tá aguentando nem levantar. Ó, gente, por aqui já tá saindo o almoço. Vó acabou de tirar uma carninha aqui do forno, né, vó? É. E manhã... Nada. Aí, que delícia. Aí não tá meio pronto ainda não, mas vou acabar de assar ela, que tá meio crua, carne de gado. E ali é pouco. Preparar papel. Agora. Muita fartura. Quentão, canjica. Mostra lá, Dani, perto. Tem canjica. Uma canjiquinha, Tem cozinhando quentão. ainda. E aqui é feijão que tá cozinhando. Ainda tá tampada as paneiras, mas é feijão. Andu maduro e feijão. Mãe tá ali cortando uma cenourinha pra fazer uma salada, né, mãe? Fazer uma farofinha de cenoura, fazer uma cenourinha de casa, ó. Vai ter farofa de cenoura. O que mais, mãe, de cardápio hoje? Arroz, andu maduro pra farofa de andu. Já cozinhou mandioca hoje também? Mostra lá, Tem Dani, mandioca, perto. tem mandioca também. Tá na panela aqui, né? É a mandioquinha. E tá assim. Muita carne, muitas coisas gostosas pra nós comer. Daqui a pouquinho nós mostramos o almoço prontinho pra vocês. Aí o pessoal já tirou o tiragosto também, mas já serviu aí um monte de carne assada, né, mãe? Já tomaram uma cervejinha, eles foram lá pra fora agora. Aí nós ficou só nós 4 aqui na cozinha, Daphne tá ali também. Aí falei, vamos gravar um pouquinho enquanto a cozinha tá mais vazia, que a gente fica mais à vontade, né? Mas é isso, gente. Tô dando pra mostrar aí pra vocês, vai mostrando. Meu irmão também vai vir ainda não chegou. Daqui a pouco ele chega aí. E aí a gente vai fazer o almoço. A hora que o almoço estiver pronto, eu passo assim mostrando pra vocês. Vê se é meu irmão que tá vindo, né? É ele mesmo, lá, ó. Mostra lá ele chegando. Lá vem, já tá chegando. Já tá chegando ali, ó, gente. Olha lá, gente, tá chegando minha avó, minha tia, meu irmão, minha cunhada, meus sobrinhos, outro tio meu ali. Bastante gente, viu? Quando saiu, foi lá receber eles. Casa cheia por aqui hoje, viu? Bom dia, gente, ou quase boa tarde. Já tá dando meio-dia. Olha aí, gente, meu irmão que você já conhece. Tudo bem? Tudo bem, graças a Ó, Deus. já cheguei com sacola cheia de coisa pra mãe, bornalzinha. Aqui é assim, gente. Leva, mas traz também. Dia, cunhada. Bonitona, ó, estilo. Que chique. Minha vozinha chegando ali, ó. Opa. Oi, Bé. Bom dia, princesa. Benção. Ih, foi cedo. Entra. Tô segurando sua mão. Posso soltar? Olha lá, minha tia. Tudo bem, Bé? Como é que passou de ontem? Ela foi lá em casa na fogueira. Tá aí, pode entrar. Só tinha os pacotes de 5 quilos, eu peguei na Oba! Entra, tia. Minha família não tem vergonha de aparecer, não. Bem, tia, como é que passou de ontem? Bem, você? Bem também. Não, nem meu coração. Hoje. Cheio de gente em casa lá. Sai tudo lá de uma vez.
Ei, Cauane. Tudo bem? Hoje, pessoal da rua? Não teve ontem à noite, não? Eu acho que não. Acho que hoje começa. Chegou sempre. Cheguei? Não, eu cheguei era dando quase 11 já também, que eu passei na casa de Santa primeiro. Mas você está tão bonito nessa luz, aí. Não, olha aí, fala assim, tá? Pode sentar e se acomodar, estamos fazendo almoço já, daqui a pouco tem almoço pronto, bem. Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you bad, and I read your letters and look at your pictures. Oh God, I miss you so bad. It's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. Darling, I can't wait till I see your face. Oh God, I miss you bad. The only thing I need is you beside me. Oh God, I miss you so bad. It's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. Your heart, your eyes, our love. O almoço já tá quase finalizado por aqui. Minha mãe colocou uma carne de gado, ó gente, na grelha aqui, passar aqui sobre as brasas aqui do fogão de lenha. Minha tia chegou, já tá aqui ajudando a fazer o almoço, que ela gosta muito de cozinhar, né, tia? Ninguém mandou não, mas ela já chega oferecendo, querendo fazer as coisas, né? Minha cunhada já gosta, pensa numa família que gosta de trabalhar, gente. Eu gosto de ajuda. Mãe ama quando alguém chega, ela... Aí vou aceitando tudo, pô. Nada não, pode falar. Pode falar, mãe. Eu quase não gosto, eu vou aceitando. Ué, as ajudas, né? Ajuda aí do pessoal aí, né? Ó, gente, aqui eu refoguei uma cenourinha, falta só passar farinha agora, fazer uma farofinha. A minha tia vai temperar um andu, ó, feijão andu, pra quem não conhece, ó, maduro, vai fazer uma farofinha de andu. Aí a tia tá ali refogando os temperos, vai jogar uns torresmos dentro, não vai? Já tem uns torresminhos fritos que ela vai usar. Minha mãe tá fazendo feijão carioca aqui também, ó. Às vezes tem alguma pessoa que não gosta de andu, ela gosta de fazer dos dois, né? Dois tipos de feijão. Desde cedo que o pessoal tá comendo carne, mas ainda tem bastante carne assada aqui. Ela fez um sarapatel também, olha que delícia. Sarapatel os miúdos do porco, né? Mandioca. A gordura tá lá. Eu quero lavando a louça. Já fez a salada também, tá pronta. Olha aí a saladinha, tomate, alface, cheirinho verde pra colocar na comida. Minha avó tá ali quietinha, já tomou café, né, Bé? Já chegou, tomou um cafezinho, tá com a barriguinha cheia. Agora sentou ali, tá aí, ó.
vendo TV. Daqui a pouquinho o almoço tá pronto. Só falta mesmo refogar o andu, né, mãe? E farofar a cenoura. Falei com ela pra não ficar fazendo muita comida, porque tem muita coisa e todo mundo já comeu muita coisa. Deve ter umas 20 pessoas aí. Gente, lá pra fora tá cheio de gente. Só as crianças. Eu fico pensando até a comida nem dá. Ave Maria, dá e sobra, que é muita coisa e ela faz. E eu nem mostrei pra vocês, que eu cheguei e já fui mostrando outras coisas. Tinha bolo, ela fez chimango também, deixa eu mostrar aqui. E minha mãezinha tá ali, gente, ó, sentadinha. É, mãe tá muito feliz que a mãe dela veio hoje. Fico mais feliz ainda. Sempre o pessoal pergunta ali, porque sua avó nunca vai na casa da sua mãe. Apreciando nós aí, fazendo as coisas e assistir televisão. É, tá de boa, né, Berra? Trabalhou muito na vida, tem que descansar. Adoro minha mãezinha. Que lindas. Deixa eu tirar uma fotinha. Muito lindas. Aí, deixa eu mostrar aqui, mãe, o bolo, ó. Muito bom. Tem um bolinho de forma. Cadê o chimango? Não fez não, mãe? Ah, tem bolo aí pra todo lado. Gente, tem xiringa, tem chimango. Xiringa. Ó, potão de xiringa que ela fez Tem ontem. bolinho de nata. Tá coberto. Eu vi o bolinho de nata, que lindo. Fez nas forminhas, né? Ficou decorativo. Olha, gente, formato de coração, de elefantinho. Um potinho, mas... Deixa eu mostrar a foto aqui. Sempre aparece essa foto aqui, ó. Fotinha de quando ela casou com o seu Antônio. Olha como é que ela era magrinha, gente. Tem 18 anos, parece. Que ela casou, olha que bonitinha. Parecia comigo, né? E aqui tá o meu chimango, gente, ó. Olha, gente, chimango. Quanta coisa, quanta fartura. Ninguém dá conta de comer tanta coisa, não? Ainda tem mais coisa, tem cocada. Fez cocada também? Cadê? Aí, por aí. Oi? Ah, banana, minha avó mandando nossa banana. Nossa, tem banana, Né? tem laranja dos pés, tudo do quintal, ó. Graças a Deus, né? Cocadinha que eu fiz também. Fez cocada também. Gente, é coisa demais, olha que delícia. Aqui no canal tem receita de cocada, viu? Faça a minha moreninha, ela gosta de fazer mais clarinha. Essa aqui ficou até morena também, que eu demorou fazendo, né? Bastante no dia que eu fiz. Tia tá aqui refogando o tempero do andu, aí ela picou cebola branca, tem banha. Já pus um pouquinho de sal com alho. Não, que a gente tá trabalhando ali, a gente nem lembrou de... Não? Eu acho que a televisão tá ligada, a gente tá com medo de dar direito no vídeo, esqueci de ligar, e tem uma música tocando no fundo, nos ajuda que não dá, né? Pode falar, tia. Eu já pus a cebola, já pintando a cebolinha aqui, né? Um pouquinho de sal com alho, que eu gosto de sal com alho na farofinha. Delícia. Agora eu vou pôr os torresmos aqui, né? O torresminho já tava frito, né? Tá frito. A gente aproveita quando a gente frita banho, guarda os torresminhos pra gente ir fazendo farofa, né? Às vezes tem gente, né? A minha irmã Eva lá em Belo Horizonte, ela gosta de fazer farofa de feijão andu, feijão verde. Ela gosta de pôr um monte de coisas, né? Mas não é necessário, né, Lia? Gente, tendo alho e cebola na comida, né? Alho e cebola, os torresminhos, não precisa de A só tá bonita, viu, tia? Com esse chapéu, esse vestido. Só tá bonita demais. Com esse chapéu e com esse vestido, moço. Tá ficando tão bonita aqui no vídeo. Obrigada. Tá lá. Olha, mãe. Aqui atrás da cama, você vê como é que ela tá bonita no vídeo. Tá mesmo. Tá lindona. Tá lindona aí. Obrigada. Aí só tava falando assim que não precisa de muita coisa, né? Não precisa de muito, não. A minha irmã ela gosta de pôr linguiça, de pôr bacon, de pôr ovos na farofa, e não tem necessidade. É. Mãe também é bem básica, né, mãe? Mãe também gosta mais de alho e sal. Tendo torresmo, salzinho, alguma coisinha assim pra dar um sabor diferente. E você, cunhada? Fala um pouco aí. Você também é assim? Gosta de usar temperinho mais básico? Aqui minha nora também, ela gosta de lavar minhas panelinhas pra mim. Mãe ama que ela vem aqui porque ela brilha essas panelas dela todinha. Fazer uma bolsa bonita aqui pra mim. Olha o brilho da panela. É um brilho que ela faz que eu amo. Dá um pouquinho na sogra, de bola. É. Eu gosto. Agora já vou pôr ali. Pode colocar. Chega que me ajuda, né? Olha o cheirinho verde lá, mãe. A senhora colocar aí na cenoura. Olha, gente, o brilho da panela. Bom, ajuda, né? Nossa, ainda mais a senhora que trabalha tanto, né? Quando chega alguém assim pra ajudar. Eu trabalhei tanto sozinho, graças a Deus, o dia inteiro. Até de noite, né? Bela já farofou a cenoura, gente. Ó, colocou o cheirinho verde. A carninha, que delícia. Eu também já virei aqui e ali. Vai colocar farinha no andu ou não precisa, mãe? Só gosta de fazer farofinha, né? Mas refogado também assim fica bom, se não quiser pôr farinha.
Uhum. Ficou bom o sal da farofa? Eu temperei pra ele prestar forte de sal. Pronto, Kaique? Olha aqui, Kaique. Kaique ia saindo e ia pra apresentar esse menino bonito aqui pra vocês, gente. Meu sobrinho, é filho da minha cunhada que tá aqui, lindo demais, ó. Chegou a envermelhar de vergonha. Ali é Plínio, meu afilhado, e também sobrinho. Oi, Plínio. Plínio agora tá... Plínio era mais tímido, agora até que tá soltando mais. Daqui é rico, esse daqui muito vergonhoso, olha que lindo. Tá aí com todo estilo caipira, chapéu e bota, e camisa de xadrez. Fica tudo com vergonha, gente. É tudo tímido esse povo, mas devagarzinho vai se saltando aí, né? Ah, deixa eu mostrar aqui, já tá pronto o almoço, pessoal, tá quase vindo, ó. Minha mãe tá cortando aqui uma carninha, olha que delícia. Essa aqui é de gado, né, mãe? Ah, que tava na grelha não, né? Não, isso aqui vai ser no forno, é porque tava pouco aí. Que delícia, olha, gente. Perfeito essa carne, essa gordurinha do lado. Mais aí, tá pronta a farofa, tia? Ainda não. Porque tá terminando de finalizar ali a farofa. Deixa eu dar uma balançada aqui na panela. Daí. Delícia. Você viu o pedaço inteiro? Já mostrei já o pernil. Gente, carne de porco aqui é tradição, viu? Na festa junina. Todo mundo faz carne de porco assada. É tradição, né, mãe? Se não tiver uma leitoinha assada, né? Assado também, né? Antigamente o pessoal fazia muito, né? Aham. Pessoal, agora já são acho que umas... Que hora, tia? Umas 3h30 para 4 horas já. Por aí. Nós almoçamos, lavamos a louça, ajeitou lá. Aí a gente vai descer ali na lagoa um pouquinho, só para tirar umas fotos. Os meninos foram lá também pescar. Só que a gente não vai pescar não, sabe? Aí nós estamos indo aí. Ó, a mãe não vai porque o pessoal do Seu Antônio ainda tá lá, né? Ela tá lá dando atenção a eles. A gente vai descer, os meninos tá doida pra ir lá tirar foto. A gente vai lá tirar umas fotos, lá tá bonito pra tirar foto. Hoje, gente, tava fresquinho, não fez muito calor. O dia hoje tá gostoso. Deu sol, mas não fez calor, né? Tá bem fresquinho. No último vídeo que eu vim aqui, que eu gravei aqui, vocês lembram quem assistiu até o final, que eu fui lá, pesquei piabinha, tava tão gostosa daquelas piabinhas fritas. Aí hoje meu esposo também não foi pescar, não. Hoje ele tava com infleita de pescar, não. Ele tava cansado, trabalhou a semana inteira, só queria ficar descansando hoje. Ele nem foi lá hoje. Aí meu sobrinho desceu lá pra dar uma pescada. Não sei se tá pegando, porque ultimamente tá todo mundo pescando e não tá pegando nada, né? Acho que é o tempo frio, né, tia? Chegamos aqui na lagoa. Olha quem tá dançando forró, Mardani. Mas Beethoven hoje tá faceiro, né, Beethoven? Gente, ele ama que a gente vem pra lagoa só pra tomar banho. Bora tomar banho e corre lá, Dani, pra ver se ele vai atrás. Gente, que lugar lindo tirar foto. Tirei várias fotos de Dani aqui. Os meninos estão aqui pescando. E aí? Já pegou um peixinho pra ti aí? Ou nada? Pegou quantas já, Rick? Nenhuma? E você, Plínio? Uma? E você, Kaique? Ah, só o ouro. Ali, gente. Tá cheio de água ainda. Já escoou bastante, né? Antes eu mostrava aqui, aqui tava cheio de água. Agora só tá mesmo nos poços. Não vou nem tentar pescar, porque eu não tenho sorte de pescar. Não consigo pegar em nada. Ali tem outro. Então aqui também minha mãe gosta de pescar sempre nesse daqui, ó. Os meninos pegou uma. O quê? Ah, peraí, tô gravando. Entra, Beethoven, toma banho, Beethoven. Vai gravar você tomando banho, ele vem sozinho, gente, e toma banho. Não entra nessa não, que essa aqui é mais funda. Mas ele acha que é na rádio, ele sabe nadar, Ítala. Eu vou tirar uma foto pra você, peraí. Olha lá. Aí você vai refrescar. Ele não é besta não, ele vai só na beirinha que é raso. Nada, Beethoven.
heart was in pieces. I told myself that was what I needed. The more I felt drowning in doubt, needed to see a way out somehow. Give me a reason, give me a change, give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give me faith, to ease my heavy heart, just some energy to feed off, and then get rid of. Seu Antônio tá aqui. Hoje tá cheio de visita. Nem deu pra ele aparecer, né, Antônio, no vídeo? E aí, tudo bem com o senhor? Hoje é dia de São Paulo, é dia de festa. E a casa tá cheia, graças a Deus, né, Antônio? Cheia, graças a Deus. Muita comida boa, muita fartura. Muita amigo, muita fartura. E eu falei, vou ter que gravar seu Antônio um pouquinho, porque senão o pessoal fala, você não gravou ele, porque eu gosto de te ver no vídeo, viu? O povo ama te ver nos vídeos. Existe. Pois aqui tá tudo bem aqui. Foi muita festa, muitos comes e bebem, Saúde, né, Antônio? muita saúde. Graças a Deus, a gente tá com saúde, é tudo de bom. Foi tudo beleza aqui em São Paulo. Aí pra vocês, muita paz e muita alegria aí pra vocês, muita força e coragem pra nós todos. E fica com Deus. Mamãe, tá tão lindo lá, a senhora quis ir, né? Cadê o pessoal? Já foi? Só? Voltei pra dar tchau pra vocês duas no vídeo, despedir, dar tchau pro pessoal também. Tava muito gostoso na lagoa, deu vontade nem de voltar. Tirando tantas fotos bonitas lá. Faltou só vocês duas lá. Foi, né? É, eu já vou encerrar esse vídeo que tá enorme, mãe. Dá tchau aí pro pessoal, o Bé também, dá tchau Então, aí. gente, tchau, fica com Deus, um abraço, boa semana, feliz São João pra todo mundo. Já tá finalizando hoje. Esse vídeo, não sei que Mas dia. que Deus abençoe vocês todos aí. Se não gostar do nosso vídeo, diga que nós não faz mais. Acho impossível não gostar. Não gostar. O que você estaria falar, Bé? Pode falar. Pode falar. Vou São João pra ele, São Pedro. Se Deus quiser, ano que vem nós está vindo aí. Deus quiser. É, para o ano nós estamos juntos, se Deus quiser. Olha, Dani já tá caçando café de novo, Deus é maior. Então tá certo, gente. Então, tchau pra vocês, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ó, mostra o coraçãozinho, Dani, pra vocês, ó. Coraçãozinho, bolachinha de nata. Não quer focar, não. Tchau, Dani. tchau, gente. Fiquem com Deus. Até a próxima. Se Deus quiser. Tchau, tia. Tia tá entrando ali. Foi muito bom, né, tia? O dia de hoje foi maravilhoso esse dia, não foi? Maravilha, viu? Bênção Vocês não demais. vão perder por assistir, não. Tá muito bom. Muito bom, gente. E logo minha tia tem novidade pra vocês, se Deus quiser, viu? Aguardem, depois eu comunico aqui no canal. Beijão, pessoal. Tchau, Daphne. Tchau, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.